dólar pro Gruzinho, velho. Porra de teco, 22 dólares. Vamos só mais duas batalhas. Só mais duas batalhas, vai. Uma. Essa teca é muito fake. Você é louco, velho. Ah, ganhei. Safe. Quanto que vale essa alpa? Pouco. Um dólar. Ok. E vamos uma última, guruzinho. Uma última. Na covert. Vai na covert. E o Thiago já tava atento. Aquamarine pro Saulão. 16 dá, virou 43. Tum, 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 tum. Vamos, só mais uma, vai. Só mais uma covert, vai. Guruzinho entrou, galera. Tá cheio de safado no chat do Guruzinho falando pra ele te ripar. Tô falando, velho. Ah, essa P90 é cara, velho. God. 16 virou 60 e pouco, velho. God. Só mais uma, vai, Guruzinho. Só mais uma, vai. God. Começamos com 700, estamos com 765. Vai, a última batalha mais simplesinha. Depois a gente vai lá pra nossa MD3 na caixa de faca contra o Guru. Aí, ganhei de novo. Safe, easy. Padrão. Vamos lá, Guruzinho, agora que chegou a hora da verdade, irmão. Criada a primeira caixa de faca, Guruzinho. Entrou. Saulinho tá no lado esquerdo, Guruzinho no lado direito. Ganhei. A primeira eu ganhei. Ok. 140 com mais 80, gastei 200, levei 100 e pouco. 1-0, Saulo. É isso. Vamos lá, segunda. Bora. Foi. Mesma coisa, Saulinho na esquerda, Guruzinho na direita. Puta que pariu! M9 Tiger Puff! Caralho, clã. Lembrando, essa grana que eu deposito do meu bolso, tá? Essa conta aqui. Ai, essa conta é do meu bolso, velho. Última batalha. Fala pro Guruzinho criar, galera. Pra não falar que é bug de quem cria, tá ligado? Vai. Fala pro Guruzinho criar que eu entro. Ele criou. Foi. Agora eu tô no lado direito, tá? Clã. Ele ganhou agora. Não tem como. A Bowie Pearson Web é muito melhor que essa outra. É. Eu levei duas, Guruzinho levou uma. Show. Tá ok. Uhul! Galera, depositamos 500 dólares. E se a gente vender tudo que nós temos, temos 900 dólares. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou vender essa daqui de 85. Pergunta pro Guruzinho se ele quer ir mais uma. Se manter empatado, tá show. Vai, enquanto ele se decide lá, clã, 56 dólares, eu quero abrir duas caixas, três caixas Saulo, velho. Três caixas Saulo como quem não quer nada, irmão. Porra, velho! Caralho! É isso! Velho, God. Galera, tamo com 914 dólares e ainda temos 200 de saldo. Eu ganhei duas batalhas, o Guruzinho ganhou uma. Ele ganhou essa Karambit Case Hardened de 416 dólares na última. Ó, aqui eu vou mostrar pra você a batalha. Essa batalha aqui, ó. Essa daqui eu ganhei. Tudo tem vídeo aqui no canal. Essa daqui eu ganhei. Eu levei essa faca e essa faca pra casa. Aí o Guruzinho veio e ganhou essa Karambit de 437 dólares e me ripou essa daqui de 100. Ok, tranquilo. A gente foi fazendo mais batalha. Depois eu ganhei essa baioneta, essa batalha que não foi tão boa. Depois veio a M9, que foi top. Depois veio a Bowie pro Guruzinho. Mano, deixa eu quero ver a reação do Guruzinho, velho, na hora da abertura de caixas, velho. 56 pessoas, Guruzinho. Tá dando retorno. Gente, tu ganhou. Mano, quem ganhou, velho? Perdi. Nossa, ele ganhou uma... Nossa, velho. E aí foi a última. F Guruzinho, velho.
Uma. A gente ganhou uma. 2x1 pro Saulinho, velho. É, 2x1. Depositou, deu certo? Deu certo? Então vamos lá, Clã. Ó, fala pro guruzinho que eu já criei a batalha. Ready. O guruzinho foi. Ai, meu Deus do céu. Boa sorte, guruzinho, que vença mais sortudo. Ué. Caralho, na bit, irmão. Olha a diferença de preço. 3x1 pro Saulitio. Depositamos 500 dólares. Ganhamos 1.200 dólares. No último vídeo que teve de batalha, o guruzinho ripou nós. Hoje, Saulitio conseguiu ganhar 3 das 4 batalhas que nós fizemos. Ai, meu Deus do céu. E, mano, depois eu vou conversar com o guruzinho. Podem ficar de boa que eu vou dar uma das facas pra ele, sim. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo que isso aí, depois vocês estão ligados que o Saulinho é justo. O Saulinho vai fazer um negócio que vai ser bom pros dois lados. É, de qualquer forma, ao invés... Poderia ter sido ao contrário. Poderia ter sido o guruzinho que teria ganhado ao invés de mim. Entendeu? Então é aquele negócio papum. Mano, 11 dólares vira luva, me falaram. Não sei se é verdade. $11 virou... Mano, quando nós tá com sorte é outro esquema, velho. Depositamos 500 dólares, retiramos 1.368 dólares. Cê é louco, papito. Então vamos começar a retirar as skins aqui, mano. Vamos tirar todas. Essa baioneta Safari Mesh não está disponível. A gente tem todas essas opções aqui pra pegar. Quais delas vocês pegariam? Eu acho que eu vou de Gucci Gamma Doppler, velho. Fui de Gucci Gamma Doppler. Aqui que mora o perigo, velho. O que que eu pego daqui? Temos Butterfly Case Hardened. Temos Talon Case Hardened. Aqui que é o bagulho, velho. 500 dólares não é pra brincadeira. Deixa eu tentar pegar essa daqui. Essa aqui já veio de cara. Essa daqui. Essa daqui deu essas opções de troca. Mano, vamos fazer aprimoramento com essas duas? Eu queria pegar mais facas. Ou skins Case Hardened. Ó, uma AK Case Hardened. 30%. Alguém aí confia? Vamos ver. Deu bom. AK Case Hardened ganhamos. E agora dá pra tentar pegar uma navaja Case Hardened. Vamos ver se dá bom. Ah, agora deu F. Perdemos 50. Tá bom. Tá ok. Vamos retirar essa daqui de 80. Basicamente ficamos elas por elas. A gente tinha 80 em duas skins. Só que daí a gente perdeu de 50, ganhamos uma de 30, virou 80. É, ficou elas por elas. Vamos pegar aqui também essa Falcon. Vamos pegar essa Flip. Essa luva, velho, eu acho que vira uma luva mais legalzinha. Na minha humilde opinião, ela vira uma Broken Fang Yellow Bandage. Vamos ver. Empurra! Ai. Não, perdemos 50 dólares. Vamos parar de brincar. E vamos garantir aqui essa faca aqui. Pega esqueleto mesmo, Saulão. É, o chat suplica por esqueleto. Então já foi. O chat suplicou pela esqueleto. Deu só esqueleto no chat. Aí, clã, já chegou todas as skins, aparentemente. Temos aqui 4 novas notificações de troca. Chegou a Flip Knife Blue Steel. Vamos aceitar ela. Chegou também a Falcon Case Hardened. Tá aqui, Minimal Wear ela, show de bola. A Gucci veio do jeito que eu queria, velho. Phase 2, irmãos. Essa Gucci deve estar linda mil vezes, velho. E agora a gente tem que esperar chegar o resto das skins, que ainda tá faltando chegar. A AK Case Hardened e a Skeleton Case Hardened. As outras 3 já chegaram, né, Clã? Aí, clã, voltaram as skins aqui pro site. Vamos solicitar de novo. Ah, não. Galera, Butterfly Case Hardened ou Talon Case Hardened? Butterfly ou Talon? Ah, Butterfly provavelmente vai vir veterana de guerra, né, velho? Ah, Talon. Muita gente falou Talon, então eu vou de Talon, velho. Galera, tudo falou Talon, velho. Deixa eu solicitar a AK de novo. A AK vai vir. Talon veio Minimal Wear. Agora só tá faltando a AK chegar, velho. Até o momento já ganhamos uma faca de 850, uma de 860, uma de... Pelo phase vale mais de 1.200. É, uma de 1.200 e a outra de 2.666... Não... 2.500.
Mano, por que será que a SAK não quer vir de jeito nenhum, velho? Ah, nem quero mais a SAK, velho. Ela vai voltar pro site e vou fazer doideira com ela, velho. Foda-se. A AK vira 500 doll. Existe um mundo, clã? Falaram aí no chat, mano, que 84 dólares vira uma butterfly de 474. E eu acreditei. E eu me fudi. Né? Vamos lá, vamos olhar primeiramente essa flip, a flipzinha de 800 e poucos reais. Ela é uma flip bem simples, float 0,34, uma flip bonita, simples. Até pensa em colocar ela na lojinha ou fazer sorteio dela pra vocês. Vamos lá, agora a Falcon, que vale 863, é minimal wear, case hardened também. Tá bonita, velho. Float 0.08 pra uma minimal wear tá top. Mano, bonita, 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 bonita. Eu gostei, eu achei bonita, velho. Agora, a Gucci Phase 2. A Gucci Phase 2, linda. Essa daqui já tô ligado. Olha. Olha a Guccizinha. Float 0.01. Olha que lindeza, velho. Olha que lindeza essa Gucci, velho. É muito top a Phase 2 da Gama Doppler. É uma fake emerald, exato. É como se fosse uma fake emerald. É muito sensacional, velho. Agora, a M9 Bayonetta Safari Mesh. Maravilha. Ok. Então vamos lá, rapaziada. Vamos ver essa talon e depois a gente vai fazer o cálculo de quanto a gente profitou. Vai. Não é gold, não é blue, não é nada. É uma talon. É feia, não tá, velho. Feia, não tá. Cinza jam. É. Parece um pouco a faca vanilla. É tipo uma faca vanilla. Mas de qualquer forma, aí, Salão, você se fudeu. Não, eu consigo vender essa faca por 2.600. É verdade. Tá, galera, vamos fazer o cálculo de tudo que a gente ganhou aqui hoje no CSGO.net. Então, 854 mais 863 mais... Mano, essa faca aqui eu vou dar um overpay nela, porque ela tem um overpay. Essa faca aqui é no mínimo 1.200 reais, velho. No mínimo 1.200 reais. Mais 1.192 mais 2.666. 6.775 reais. 1.300 dólares. Nós depositamos 500 usando o cupom Saulo e profitamos 1.300 dólares. Foi God demais. Então, rapaziada, se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Eu vou nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!